Apenas 3 acidentes foram registrados entre sexta-feira e a zero hora deste domingo na BR-116. O balanço final feito pela Delegacia da Polícia Rodoviária Federal de Caratinga foi considerado positivo. Apenas 2 pessoas ficaram levemente feridas. Nenhuma morte foi registrada. Foram registrados apenas 3 acidentes, né, em toda a nossa região, contando quarta, quinta, sexta, sábado, né, e domingo. Então a gente considerou aí um feriado bastante tranquilo. Nós tivemos apenas 1 pessoa ferida, de ferimentos leves, né, desses 3 acidentes. Então nós consideramos aí um feriado bem tranquilo. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a infração mais cometida pelos motoristas foi a de ultrapassagem em local proibido. Para coibir os acidentes, 50 testes de etilômetro foram realizados. Fiscalizamos bastante aí com o etilômetro, né? Infelizmente, na tarde de ontem, ainda foi preso um motorista por embriaguez, né, envolvido no acidente ali próximo ao Baporanga. Inclusive, o valor constatado foi crime, né, porque dependendo do valor é crime, e ele foi conduzido para a Delegacia de Polícia Civil. Ao todo, 25 pessoas foram autuadas durante o trabalho de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal. Os policiais flagraram diversas ultrapassagens proibidas. A multa por essa infração pode chegar a pouco mais de R$ 1.900,00, podendo dobrar em caso de reincidência. É um foco da polícia, nesse feriado, atuar justamente nisso, né? Fiscalizando as ultrapassagens indevidas. Infelizmente, ainda flagramos muitos motoristas cometendo essa infração. As multas estão bem caras, né? O valor bem alto, e os motoristas que foram flagrados foram autuados. Detalhe, né? No espaço de 1 ano, a multa era dobra o valor. Se o motorista for autuado pela segunda vez, o mesmo motivo, o valor ele é maior ainda.